Pois é, galera, e continua a saga Eric com 18% aí, sites, o Eric aí com 17,28% e Gisele com 48%, caraca, Gisele bem pontuada aí, hein, o Thiago serve aqui 34%, Twitter Eric 14%, Gisele 30, 56%, 29% Thiago, 20% Telegram Eric, 45% Gisele. 34, quatro Servo. Olha só. 18,17 aí. O Eric. 48,15 a Gisele. E 33,68 aí. O Thiago Servo dando um total aí de 167 mil votos. Cara, a Gisele tem um público grande, hein? Meu Deus. Olha só isso aqui, pessoal. 48,15. Bem votado. E aí? Vocês continuam aí? Achando que o servo é melhor do que o Eric, que o servo vai entregar mais do que o Eric, então tudo bem. Olha só, eu acho que o Eric entregaria mais do que o servo, mas o povo já já pegou o servo no colo, né? Fala aí nos comentários quem é que você gosta mais, servo ou Eric, porque Gisele acha que já está garantido.